Sejam muito bem-vindos ao Mesa de Debates. Aqui quem está falando é o Guilherme e vamos dar continuidade aqui à nossa programação da semana, fazendo debates, conversas e tocando em temas de extrema importância para, né, nossa sociedade, né, temas aí que estão aí na boca do povo, né? E um desses temas, obviamente, é o que aconteceu aí nas últimas semanas, que é no caso aí da violência nas escolas. E para falar desse tema, né, convidei aqui a Camila Borges, ela que é psicóloga, e ela vai trazer uma abordagem aí bastante importante sobre essa questão. Ela que já esteve aqui no Mesa de Debate há uma vez, então peço para que quem ainda não a conhece, para que ela se apresente. Olá, meu nome é Camila, sou psicóloga e psicanalista, faço parte da UJS e do PCdoB. É uma honra estar aqui falando, construindo o um movimento com vocês. Maravilha. Camila, primeiramente, como que você avalia esses casos de violência nas escolas? Por que que isso está ocorrendo? Perfeito. Bom, são muitas questões que envolve, né? E para a gente falar disso, a gente precisa primeiro considerar todo o contexto em que esses ataques estão acontecendo, né? E investigar a estrutura que sustenta isso. Primeiro de tudo, a gente nos últimos 22 anos nós tivemos 24 ataques. E somente entre 2022 e 2023 já foram 5 ataques às escolas. Isso por si só já faz um recorte bem legal que esses ataques foram incentivados no final do governo Bolsonaro. Então é pertinente que a gente pense sobre os efeitos do discurso político na sociedade. Essa sociedade, né, que a gente está falando aqui, fazendo um recorte, tem muito incentivo à violência, um incentivo claro, né, à violência e extermínio de determinados grupos, uma venda de armamento como solução para proteção e seleções de vilões muito claros, e desrespeito à profissão, né, do professor. Esses discursos políticos que incentivam a violência e o extermínio de alguns grupos, principalmente gays, LGBT, é uma violência muito grande, né? E esses educadores conflitam diretamente com os interesses governamentais de extrema direita. Todo esse cenário expõe uma violência política, né, neoliberal do Bolsonaro. E isso fica claro quando a gente analisa algumas falas do discurso político, como, por exemplo, que tem professores em excesso, que um ataque a Paulo Freire, por exemplo, matar a petralhada a tiro, apologia à violência de todas as formas, né? Isso, assim, fomenta. Violência gera violência, né? E trazendo uma visão mais psicanalítica, a gente pode entender que esses discursos do Bolsonaro e da extrema-direita, ela se mune de símbolos fálicos, o famoso imbrochável, né? Um governo sem falhas que sustenta essa fantasia de que o neoliberalismo, o capitalismo deu uma liberdade maior. Isso é bem problemático, né? Porque quando você começa a apresentar esse tipo de discurso, né, do imbrochável, a gente também tem muito claro nesse discurso político uma eleição de algozes, né? Então é o professor, é o PT, é os esquerdas,
Enfim, todas essas esses vilões que servem justamente para desviar a atenção, né, da sociedade ali para as falhas do governo, que tem, né, políticas públicas pobres que persegue. E esses discursos de oferecer um governo ali imbrochável, né, ele vai de encontro ao desespero da população frente a toda essa violência, frente a todo esse descaso. E isso vai virando uma massa de manobra, né? O desespero, ele fomenta, né, as massas a procurarem justamente, né, uma pessoa, um líder que vai, né, suprir todas as necessidades. E eu faço aqui um link direto, né, com o fascismo, porque não tem como a gente deixar isso passar, porque o fascismo, ele vem muito disso, de eleger uma figura, um pai forte, que supre todas as necessidades e fomenta o discurso de ódio, que persegue determinados grupos, que faz censura, e principalmente uma censura na educação, né? Então, se a gente pega lá atrás, né, o fascismo na Alemanha, o que que aconteceu? Foi uma repressão muito clara da educação, do acesso à educação, e muita violência. Além disso, o que era antes um espaço símbolo de desenvolvimento, segurança, possibilidades, vira agora um lugar de ataques do discurso político sobre a acusação de doutrinação. E aí você pega uma sociedade ali vulnerável, né, que está no desespero, na fome, e isso vende, a gente compra isso, porque no desespero ele tira ali um pouco da nossa capacidade de julgamento, principalmente, né, quando a gente tem acesso à informação de uma maneira muito empobrecida. E a gente não deve deixar de considerar o contexto em que estão inseridas essas escolas, esses alunos, que geralmente é da rede pública, majoritariamente em bairros da periferia, onde se concentram tráfico, violência, falta de saneamento básico, coleta de lixo, ou seja, uma atmosfera de marginalização, né? Portanto, a violência, ela já estava ali presente muito antes para a população. E essa onda de ataques, os ocorridos, está presente como sintoma, ao meu ver, como profissional. E no que tange à organização desses ataques, o uso de perfis em redes sociais alcança esses jovens que estão em condição vulnerável, né? E com livre acesso à internet. E para fomentar esses discursos, o ódio, ele é o melhor mecanismo, né? Porque uma violência, né, prolongada, uma exposição a esses conteúdos, esses discursos de ódio, eles vão conduzindo esses jovens a reproduzir, né? Então é uma repetição. E na psicologia a gente entende que tudo que se repete, ele é uma forma de sintoma. E também a gente precisa discutir a regulamentação dessas mídias, né? Regulamentar como que essa informação chega, para quem chega, regulamentar, e isso assim já gera bastante polêmica, porque esse discurso político, ele fala muito da censura. Né, da censura que o outro lado, o vilão, o algoz, ele não pode ter acesso, né, à informação, à crítica. Então fica uma questão de eles, né, a mídia, o governo não põe limites porque isso é conveniente, né? E um paralelo assim com o contexto de vulnerabilidade social, cabe a gente repensar um pouquinho a reforma do ensino médio, né? A reforma do ensino médio, ela é prejudicial e violenta, porque está sucateando a educação,
está fazendo com que os profissionais sejam desqualificados propositalmente e não induz também o jovem, o adolescente, ter um pensamento crítico. Né, eles vão diminuir a carga horária de artes, filosofia, sociologia, e isso é muito problemático. Então, a gente tem um contexto, né, que esses jovens nessas escolas que estão inseridos num contexto de vulnerabilidade social, de tráfico, de violência, de descaso, com pouco acesso à informação de qualidade, à informação da escola, né, a educação de qualidade, e aí você tem um jovem totalmente revoltado. Revoltado com a condição, né, onde que ocupa, revoltado como as coisas como são, e principalmente não ouvir o que que esses jovens, o que que essa periferia, ela está nos comunicando com tamanha violência, né? E isso é um sucateamento, claro, que tem como base enfraquecer a base crítica desses jovens. Então, já começa problemático desde antes do governo Bolsonaro, que a gente tinha muitos problemas em relação à educação. A reforma do ensino médio já era uma pauta desde 2003, então esse papo é antigo, né? E isso tudo só fomenta a violência. Dessa maneira, eu acho que todo esse contexto ele viabiliza essa sementinha do ódio dos terroristas nas crianças, né? E isso é bem problemático porque eu sinto que também há um pensamento muito individualista, né, dos pais também, justamente pela falta de acesso à internet, muito descaso com a família, de fato, né? A gente tem um governo que tem todo um discurso bonitinho, sobre, né, Deus, pátria e família, mas também é o mesmo governo que está ali separando a família quando coloca cargas horárias para o trabalhador insanas ou salários hiperprecários, condições análogas à escravidão. Que tempo que esses pais têm para se educarem como pais? Né? O que que a sociedade está oferecendo ali para remediar isso? E uma coisa, um ponto importante que é interessante a gente refletir, discutir, é sobre a posição de não divulgar a identidade desses terroristas. Porque todo esse discurso político que elege algozes ali para fugir da atenção do verdadeiro problema, vai, né, para a pessoa que fez esses ataques. E a gente entende que quem fez esses ataques é tão vítima, né, quanto quem fomenta esses ataques. Porque são crianças totalmente inocentes, desesperadas, vulneráveis. E aí, quando você revela de identidade dessas pessoas que fizeram os ataques, você cria um herói para a extrema direita, porque para você para a extrema direita é extremamente benéfico o aniquilamento de um grupo, o extermínio, e eles saem como heróis, e a gente que acha isso problemático tá elegendo assim o vilão errado, né? Quando revela-se essa identidade. Então, nosso verdadeiro problema aí não é só esses ataques, não são ataques pontuais, não são casos isolados, não são pessoas doentes. É um sintoma de uma sociedade totalmente adoecida. Isso tem um claro uma clara raiz de descaso, uma clara raiz de violência, negligência com o nosso próprio povo.
Camila, muito se debateu, discutiu aí quando, digamos assim, o bicho pegou, né? A questão do chamado bullying, né? Como que você vê esse debate que foi travado, Camila, em relação à questão, né, do entre aspas, mil aspas, porque, né, acho que é uma forma bonitinha aí de se mascarar o verdadeiro termo, né, preconceito. Como você vê a questão aí dessa questão do chamado bullying? Perfeito. Como diria Paulo Freire, o sonho de todo opressor o sonho do oprimido é se tornar o opressor, né? E isso é, para mim, mais um sintoma ali social. É uma criança, às vezes, que enfrenta uma violência doméstica muito grande, que está sobre uma vulnerabilidade social onde se expõe a tráfico, drogas, armas, muito cedo. E aí, essa criança, às vezes, né, sofre um bullying, vamos dizer assim, um descaso, uma negligência, dentro até mesmo dentro da sua própria casa. Casas essas que podem reproduzir falas misóginas, falas racistas, homofóbicas, LGBTQIA+ fóbicas, né? E aí, isso reprime, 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 e trazendo uma visão um pouco mais psicanalítica, tudo que é muito reprimido, ele tende a virar fazer cálculo e sair da pior maneira. E aí você vai para uma escola também violenta. Eu acho que vem muito então do lugar dessa criança que talvez pratica bullying ou sofre bullying, estar na posição contrária, né, de quem que é em casa ou na rua, na periferia, tido como uma pessoa desajustada. Ela vai para a escola, ela escuta e internaliza esses discursos políticos e ela se vê no dever, né, de ocupar essa posição. O outro lado também acontece, né? Crianças que estão ali sobre ameaças constantes dos outros colegas, dos pais, enfim, da rua, e ela vai assim cada vez mais se fechando. Isso alimenta também o tráfico, né? Então, o bullying em si, ele é mais um sintoma social para mim. É certo. E, né, e também se debateu, né, também é uma coisa que é que acho que a gente precisa falar aqui, né, da necessidade dos pais estarem olhando o que os filhos estão fazendo na internet, né, que estão, né, inclusive, né, levando aí na escola. Mas no caso da questão da internet, né, pelo menos eu vejo que muitos pais não estão preparados para lidar com esse cenário que você muito bem expôs, né? Como lidar como que você vê essa relação pai, filho, né, as redes sociais, né? Como que você enxerga isso? Perfeito. Muito polêmico, muito problemático, porque a gente tem basicamente duas questões muito pertinentes. Primeiro é quão adaptado ou saudável esses pais são a ponto de poder, de fato, educar os seus filhos em relação ao acesso à internet. Não só isso, mas será que esses pais, né, têm tempo, né? A gente tem um recorte aqui no Brasil que existem mais mães solos do que famílias, né, que têm duas figuras parentais. E aí a gente pensa, né, a mulher que tem uma dupla jornada, um pai que trabalha muito, às vezes profissionais da área de saúde que fazem plantões de 12 por 36 e acabam trabalhando em dois lugares. Então, trabalha 12 horas por dia. Que tempo que eles têm, né? E que educação, talvez,
que esteja sendo dada para esses pais na escola, que orientação que está sendo dada para esses pais, que fazem com que talvez esses aspectos não sejam cuidados ou, né, negligenciados. Não só isso, eu coloco aqui uma questão muito importante, muito pertinente, que a escola é um lugar de educação, de formação de cidadãos. E é justamente isso que a reforma do ensino médio, ela tira, né? Ao invés de criar cidadãos, a gente se cria trabalhadores, mão de obra. Então, não tem uma preocupação ou um genuíno interesse de não só educar essas crianças, esses jovens, mas também não educar esses pais, né? É cada vez mais distante ali a gente pensar que é só o pai e a mãe verificar o celular do filho ou a bolsa, né? O que que a escola, o que que o governo também está fazendo para que isso seja de forma efetiva? Por outro lado, também tem a regulamentação da mídia, né? A gente sabe que os algoritmos, TikTok, Instagram, enfim, diversas redes sociais, eles têm um aprimoramento muito rápido, né? Da inteligência artificial, de algoritmos que cruza palavras, conteúdos e entrega a uma distribuição. Que regulamentações que a gente tem dessas mídias que possam viabilizar que esses discursos terroristas cheguem nas nossas crianças? Isso é algo muito sério. E quando a gente fala sobre regulamentação de mídia, logo falam, né, de a gente estar querendo censurar, né? Que censura é essa exatamente? Porque as informações que chegam para essas crianças, esses pais, já vêm de fake news, já vêm, né, no zap zap, não tem uma regulamentação da mídia que barre a chegada dessas notícias falsas, desses conteúdos para os nossos jovens. Certo. E a importância do pensamento crítico, né? Porque eu vejo que, digamos assim, porque um jovem, né, que tem um pensamento crítico sobre a realidade, digamos assim, estaria mais vacinado, né, contra esse tipo, né, desses grupos de WhatsApp, desses grupos aí, né, que espalha aí, né, como você bem falou, o terrorismo. Eu não entendi muito bem a sua pergunta. Você consegue repetir para mim, por favor? A importância do pensamento crítico para o jovem estar vacinado contra esse discurso de ódio que existe, como muito bem você colocou. Ah, perfeito. Bom, a gente sabe que educação de qualidade, ela é uma coisa transformadora. E justamente como eu falei, a educação, ela serve como uma viabilização de formar cidadãos. E assim, esse seria, né, a proposta. Mas aí você pega como que está sendo esse ensino, né, como que está sendo passado. A grade, que não tem muitas vezes profissionais qualificados que possam dar essas matérias, como sociologia, filosofia, artes, que vai de encontro a pensamento crítico e expressão. Quando a gente tem, né, precariedade de ensino, né, que viabiliza um pensamento crítico, você pensar, você está criando cidadãos. Cidadãos com noção do que fazem em sociedade, cidadãos que entendem que é preciso questionar, cidadãos que começam a colocar não só, né, uma questão de sobrevivência de mercado de trabalho, mas também começa a colocar um propósito naquilo. E quando você tem cidadãos que entendem o que é ser sociedade, o que é ser cidadão, e
propósito de tudo isso é extremamente perigoso, porque a gente começa a ver as falhas, né, nos discursos políticos, a gente começa a cobrar, a gente começa a fiscalizar, que é tudo que o governo não quer. É bem explícito que o governo quer sucatear porque ele quer mão de obra barata, né? Então a criança, o adolescente, ele sai da escola com a capacidade de fazer uma prova muito bem, de passar no Enem, de arrumar um emprego, mas não cria um cidadão, não cria um cidadão que discute, que critica e que lê, né? O incentivo à leitura também é muito precário. É, certo. E em relação, né, que papel que os psicólogos podem cumprir nessa questão, né? Porque eu vejo, Camila, que eu já fui professor de escola pública, né? E a estrutura da escola para lidar com esse tipo de coisa é bastante precária. Não tem um psicólogo acompanhando, né, essas crianças, os problemas dessas crianças e tudo mais, né? Como que você vê essa questão da estrutura e qual que é a importância de ter um psicólogo, né, nas escolas? Perfeito. Bom, primeiro a gente precisa entender que não é só um psicólogo, não, são profissionais qualificados que consigam trabalhar e dialogar com a rede pública, com o conselho tutelar, e isso não é só psicólogo. Um psicólogo, é um assistente social, é o professor, é a secretaria de ensino, são toda essa equipe. Mais especificamente do psicólogo, ele vai identificar ali os sintomas, né, talvez da agressividade ou de algo que pode se tornar problemático e perigoso. E isso vai muito assim de encontro com como a escola lida com as demandas do aluno. Quando eu falo que a escola não está preparada para formar cidadãos, mas sim mão de obra, eu falo justamente da forma com que o ensino ele é colocado para essas crianças, que é pautado em teste e sucesso escolar a todo custo. Então, é normal que você pegue adolescentes aí, do ensino médio, da faixa etária de 15 a 17, 18 anos, que está com ansiedade lá no talo, porque só pensa na prova. E é uma educação muito punitivista, né? Onde se pune as falhas e se comemoram as vitórias, que é passar numa prova. E aí você vai percebendo que há muitas falhas, né, em como essa educação é efetiva ou não, justamente porque você não está educando, você não está ensinando, você está ensinando apenas que a pessoa precisa passar numa prova, que tudo bem colar, que é tudo bem você passar de ano tendo várias dificuldades. E quando o professor ele está ali, né, qualificado e engajado, motivado principalmente a fazer o trabalho, ele vai identificar as dificuldades desse aluno e vai direcionar esse aluno para os profissionais adequados. Então, um aluno está apresentando uma dificuldade X, investigar. Primeiro, o professor ele precisa estar qualificado a ter esse tato, né, com os alunos. É um aluno, às vezes, muito quieto, que não fala muito, ou às vezes apresenta muita dificuldade em uma coisa. O que que está por trás disso? É a criança que está com fome? É a criança que está num lar que está sendo violento? Vamos encaminhar para a psicopedagoga. Psicopedagoga viu que não é só uma questão neurológica ou, né, de como esse ensino está sendo passado. Então, vamos ver como que está a casa desse aluno. Vamos chamar os pais, né? Então, não tem diálogo. O
psicólogo, ele também pode identificar ali as demandas emocionais e direcionar toda a equipe para que esse trabalho de educação seja de fato efetivo. Entendi. E como, né, a comunidade escolar pode lidar com pós, né, tentativas de, né, digamos assim, de massacre, né, de atentado terrorista? Bacana. Bom, primeiro a gente precisa qualificar esses profissionais da educação, dar um treinamento que viabilize a segurança não só dos professores quanto dos alunos. Eu penso que ainda há muito discutir, confesso que eu não tenho tantas alternativas a não ser a educação novamente. A educação ela transforma, a educação ela protege também. Então, acredito que se houver interesse do governo, da população e principalmente uma qualificação adequada para esses professores e um direcionamento de verba para que essa escola seja de novo um lugar seguro, que viabilize o crescimento, eu acho que não tem muito erro. Então é isso aí, pessoal. Estamos encerrando aqui mais uma entrevista do Mesa de Debates. Quero aqui agradecer imensamente a participação da Camila e passo a bola novamente para ela fazer as considerações finais. Bom, agradeço mais uma vez estar aqui presente com vocês. Eu afirmo novamente que a educação ela transforma. Não há outra maneira da gente vencer a violência, a desigualdade social, se a gente não ter um compromisso sério com as nossas crianças, com os nossos jovens. E isso acontece dentro da escola. A escola também é um espaço que alcança onde os pais e a sociedade no geral não alcança. Então, vamos proteger nossas crianças. É isso aí, tá aí o recado dado aí da Camila, né? Então, mais uma vez aqui agradecendo ela, agradecendo a você que estiver nos acompanhando. Peço aí que se inscreva no canal Podcast Mesa de Debates de Tudo Um Pouco, curta, compartilhe, comente esta e outras entrevistas. Também, né, curta a nossa página do Facebook, Podcast Mesa de Debates de Tudo Um Pouco. Siga a gente no Instagram e também no TikTok. Mesa de Debates, e quem puder colabore aqui com o nosso Pix 385-007-02800 e, né, participe aqui do nosso Padrim www.padrim.com.br/podcast-mesa-de-debates e fiquem, né, obviamente atento aqui à nossa programação. Então, até a próxima, fui!